torcer para que o Brasil tenha esse desempenho ou um desempenho melhor. Errou o passe na intermediária. Voltou para fora. Já estamos no 90 minutos. Vai ser vitória para o Brasil. Tem muito o que fazer agora. Onde tem que entender os... 4 minutos além do tempo. O tempo furando o golzinho. Vai o Neymar. O que será que o Brasil vai aprontar? Com a pizza pra trás. Pessoal tá apertando aí na área, prontinho para receber a bola que vem com muito azeite. Foi um passe curto. Agora sim, escanteio. Isso aqui é defesa, hein? Nessa cruz. Caboclo! Vamos pra próxima chance. Agora a situação para levar. Esse é o jogo que qualquer um gosta de jogar e qualquer torcedor gosta. E a narração? Mas nós, jornalistas, estamos muito felizes quando a gente tem o privilégio de... Até que tá o grupo. Tá. Ainda tá em primeiro. Vamos para a próxima. Aí ele fica dizendo, dando as dicas. É dica de controle. Brasil e França. Início de partida. Quando joga online, os dados de adição não serão aplicados, com exceção do nome do time, emblemas, uniformes, apoio da torcida e nome do estádio. Dicas de jogo. Carregando pé. Dica de controle. Assumir o controle do goleiro. Se você quiser assumir o controle do goleiro, ao invés de um jogador, de goleiro, não dê pra ler. Vamos lá, agora o jogo. França. França tem a inteligência artificial da França, deve estar mais aprimorada. Ah, certo, o seu aí, meu arredondo, que o meu aqui está valendo! Brasil, França. De graça. Vai o Neymar. Esse cara é grosso, né? Ele não sobra a bola de jeito nenhum. Vai o Benzema. Muito bom a defesa. A defesa inicial está ficando mais cabulosa. Brasil. Pronto. Agora a bola está recuperada. Neymar, foi X e quadrado.